atual campeão Paiacão Futsal. Futsal! Vive a número 11, abre o placar! Tá legal, cara! Mais uma vez, Paiacão Futsal! Bate Capiano sem chance para Léo na área! Paiacão Futsal, gol de Capiani, camisa número 10, faz o terceiro gol. Até um time que nem... Mais uma vez, mais um gol para a escolinha de Paiacão Futsal.